rapaziada aqui, Frank Fogo falando. O time do Avaí pode ser um divisor de águas para o time do Botafogo. Entre todos os adversários que o Botafogo tem aí nas próximas 3, 4 rodadas, o Avaí é o time mais limitado. É a chance que o Botafogo tem em vencendo, pegar o elevador e sair da 16ª colocação para 8ª colocação na tabela de classificação do Campeonato Brasileiro. Vai pegar o elevador e disparar. Com isso, vai jogar Fluminense, vai jogar o Flamengo mais para baixo um pouquinho. Botafogo não pode perder a chance, não pode desperdiçar a chance de vencer em casa. Em casa, o time tem que aprender a ganhar, tem que aprender a exercer o domínio de mandante, coisa que o Botafogo só venceu uma até agora no Campeonato Brasileiro, que foi aquela vitória contra o Fortaleza. Perdeu para o Corinthians, empatou com o Juventude e perdeu para o Goiás. O Botafogo precisa rápido e urgentemente a voltar a vencer em casa. E o tempo é hoje. Hoje é o dia de vencer em casa e de mostrar quem manda no Nilton Santos. É o Botafogo. Valeu? Deixe seu like e não se esqueça de se inscrever no canal. Um grande abraço e até a próxima.